Aí, rapaziada, como deixar a roda da sua moto? Pode usar no carro também esportiva? Com uma seringa, mas tem que ser isso aqui, ó. Tem que ser tinta de esmalte, senão não vai dar certo. Tá vendo aí, ó? Olha que top. Você vai ver como é que vai ficar top, rapaziada. Olha aí, ó. Você vai devagarzinho aqui, ó. Não suja. Tá vendo aí? Do jeito que eu tô fazendo aqui, ó. Pode preencher bem. Você vai ver como é que vai ficar top. Olha lá, ó. Feito isso. Aí você vai com paciência aí. Aqui eu só tô dando uma demonstração grátis aqui, ó. Olha lá, ó. Tá vendo? Olha que bonito. Olha que bonito que tá ficando aí, rapaziada, ó. Olha só pra você ver como é bonito. Vai vendo aí. Você vai fazendo a sua motinha aí, você vai ver. Pode usar no carro também, no pneu. Se tiver top assim, ó. Olha que da hora. Olha aí, ó. Olha só pra você ver como é que tá ficando bonito, tá vendo? Só ir preenchendo aqui, ó. Não tem mistério algum. Simples e fácil. Você faz aí sozinho. Olha lá, ó. Olha que bonito. Você tem que ver depois que seca como é que fica bonito. Olha aí, ó. Preencheu. Você vai devagarzinho aí com calma, mas tem que ter paciência. Você ter paciência aí, você consegue. Aí, ó. Olha só como é fácil. Tá vendo aí? Olha lá, ó. Tô preenchendo. Olha que bonito. Olha que bonito que tá ficando. Olha o visual que tá ficando aqui, ó. Deixa eu terminar isso aqui. Olha lá. Olha como é que tá ficando bonito aí, tá vendo? Pode fazer, rapaziada, sua motinha aí. Você já vai vendo a diferença. Olha lá, ó. Olha só pra você ver, ó. Olha como é da hora. Você vai ver quando terminar aqui, você vai ver o visual que vai ficar. Você vai ver como é que fica bonito. Não mancha, não mancha o pneu aqui, ó. Mas usa tinta de esmalte, porque spray, ela é muito rala. Se você colocar aqui, vai borrar tudo. Porque eu já fiz com spray, não ficou bom não com spray. Ao testei esse com esmalte aqui, ó. Olha como fica bonito aqui, olha só pra você ver. Devagarzinho mesmo. Pode ir fazendo na manha aí, que você já vê a mágica acontecer. Olha lá, ó. Olha só. Olha como fica bonito aí, ó. Pode deixar preencher bem. Vai voltando aqui, ó. Você vai retocando os cantinhos. Seca rápido, viu? E seca rápido e fica bonito. Olha a diferença que já tá ficando aí, ó. Olha só. Olha a aderência. Olha aí os cantinhos. Pode ir indo bem aqui, rapaziada. Aí, ó. Ó. Tem um pouquinho de paciência aí, você consegue. Tá vendo aí? Olha como já tá ficando bonito aqui, ó. Tem paciência, pode fazer no pneu todo aqui, ó. Onde tiver letreiro assim, ó, tá vendo? Você pode ir fazendo, onde tiver os letreiros aqui, ó, na Pirelli. Olha aqui pra trás aqui, ó, olha só. Aqui. Vamos supor que você quer fazer aqui atrás aqui, ó. Olha lá, ó. Quer fazer aqui, ó, olha só. Fazer só uma demonstração aqui, ó, no T. Eu vou pintar o T aqui só pra você ver. Olha lá, ó. Você vai fazendo com paciência aí, que vai dando certo. Mas fica top. Olha só pra você ver, ó. Tem que ser com agulha e uma seringa que não vai manchar, você não vai ter trabalho algum. Olha lá, o fio no T aqui. Tá vendo aí como é que já ficou top? Fazendo esse I aqui agora, ó. Olha lá, ó. Enquanto isso, o outro tá secando lá. O outro tá top também. Olha só pra você ver, hein. Fio no I. É um luxo, rapaz. É um luxo. Você vê aí, você já vê a diferença quando começar a rodar. Vamos fazer nesse Y aqui também, ó. Olha no Y aqui, ó. Olha que da hora. É só ter paciência aí que vai dar certo. Vendo aí? Olha como fica bonito aqui, ó. Vai preencher. Não tem trabalho porque tá na seringa aqui, ó. Você vai despejar o esmalte aqui na seringa, ó. Despejou, deixa curtir mesmo. Sem medo. Olha lá, ó. Feito isso daí. Olha só pra você já ver a mágica acontecendo. Que fica bonito, rapaz. Fica uma coisa, um destaque bonito. Vamos fazer no D aqui, ó. É coisa rápida, não tem muito trabalho. Tá vendo aí? Olha lá, ó. É só ir preenchendo aqui na manha, devagarzinho. Olha lá, olha só. Tá vendo aí? Vai com paciência aí na sua motinha aí. Já vai ficando top. Olha lá, ó. Pneu da bicicleta também, quer dar um talento? Também fica bom na bicicleta. Aí, ó. Olha lá. Olha como fica bonito. Tá vendo aí? E a tinta seca rápido, que é tinta de esmalte. Depois, se você não gostou, você vem com um spray preto aqui e joga por cima. Já tampa na hora, não tem nem... Olha lá, vamos fazer no R aqui, ó. Fazendo um R aqui só pra vocês verem, ó. Tá vendo aí? Olha, fazendo um R. Mas fica bonito demais, cara. Isso aqui fica um luxo. Olha só no R. Pode preencher aí sem medo, devagarzinho, que vai dando certo. Olha só pra você ver, ó. Olha como fica top.